ao Viver. Sejam bem-vindos a mais uma live aqui do nosso canal, meu Curitiba, terça-feira, aí de bastante informação, bastante novidades, principalmente de mercado do Curitiba. E a gente vai comentar todas elas aqui com vocês. Eu sei que todo mundo quer saber de todos os furos aí de última hora. Então a gente vai falar tudo aqui. Tem essa renovação aí do renovação não, mas a compra do Marcelino Moreno. Será que Curitiba procurou mesmo o Nicão? A gente vai conversar mais para frente também, assim como outros nomes e no final. Chat na tela e você perguntando o que quiser aí pra gente, que a gente vai responder. Mas sempre antes, mandando um abraço para todo mundo que está participando aqui da nossa live, mesmo antes de ela começar. Por exemplo, o Bruno Viana aqui, agora tem o Alef Manga. O Bruno Viana e o Alef Manga estão comentando direto aqui na nossa live, os fakes ali mais queridos do Brasil. É, o Antônio Gabriel, nosso membro aqui do canal, também sempre presente. Tio Wilson, fala, tio Wilson, também presente na nossa live, como sempre. Eduardo Gomes, quem mais aqui? O André Lucas mais para baixo aqui, bastante gente comentando Pablo também, sempre presente com a gente, Júlio César, Henrique Amaral, Pedro Roberto. Aqui já falando do Charles, vamos comentar do Charles também aí essa notícia de última hora do Charles, mas não estou sozinho como sempre tenho os meus amigos aqui do meu lado, deixa eu até colocar o nome deles aqui e do meu que sumiu aqui, ó. Agora sim, Cláudio Fagundes e Vitor Marques aqui. Fala Vitão, Vou começar com você que já desbloqueou aí teu teu microfone, então eu já começo por você, cara. Seja bem-vindo a mais uma live de terça-feira aí de bastante coisa para a gente comentar. Boa noite Tiagão, boa noite Claudião, Pra se passar estar aqui novamente no meu Coritiba para comentar e falar da coisa que nos motiva, que é o Coritiba Futebol Clube. Um dia movimentado, né? Dia movimentado com muitas é, informações. E principalmente com a boa notícia que o Marcelino Moreno é nosso. É nosso. Acabou de sair o um filme oficial, você E vão comentar tudo isso agora. Porra, cara, a tua internet deu uma falhada agora que o pessoal vai achar que você é o um Monkey aí mesmo, cara. Agora deu uma travada aqui na internet do rapaz. Porra, aí não. <laughs> O Claudião também certo, travou aqui, um só para mim que tá, pra, agora para mim voltou, pra, agora o Claudião que tá travado aqui, Ih, rapaz. Será que o Claudião voltou? Ó, piscou o olho. Fala, Claudião, tá me ouvindo? Deixa eu desbloquear que tem o teu microfone aqui. Manda tá. bala. Tiagão, Tiagão, tá lenta a internet aqui, tá, cara? Não sei não se tá me escutando ou tá travando perfeitamente. Agora sim, agora Eita, tô escutando. Tá bom cara. o som? Agora tá bom. Ah, então tá. Eu vou, eu vou ter que ver aqui, porque deu uma travadinha Aliás, aqui, né? Hotel, de que né, parte cara? O Brasil você tá falando aí, Claudião? Cada, cada live de terça é numa cidade diferente, cara. Exatamente, né, cara? Hoje eu estou em Farroupilha, Rio Grande do Olha Sul. Olha só, rapaz. O é, Claudio tá gaúcho aí, já. É. Internet, internet do, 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 de hotel, às vezes, não ajuda, né, Tiagão? Mas primeiro a te deixar uma boa noite aí, Tiago, Vitor, galera que tá nos assistindo. Mais uma live de terça, essa movimentada, bastante informação. né? Direto aqui do Rio Grande do Sul. Daqui eu já vou direto para Porto Alegre, né, Tiagão? Eu vou acompanhar Olha ao vivo o jogo mas... do Curitiba e Grêmio, né? Então Quero eu vou estar tá lá. Quero ir também. Né? Eu já estou eu já confirmado lá. Não vou conseguir estar tá na, na, na quinta-feira aí no jogo contra o Inter, né? Vou assistir pelo Premier, né? Mas já deixou e... os sócios para gente fazer uma festinha aí, bacana. E é opa já, já a já, <laughs> já, já já tá com check-in aí para os convidados. E mas vou lá contra o Grêmio, né, cara? E sei lá, cara, tô com a sensação aí, cara, que os dois gaúchos aí vão tirar nós da lama. Bom, que bom. Vamos vamos na expectativa aí que que a gente quer mesmo pelo menos uma vitória, tem que vir aí, né? Tem que ser contra o Inter aí perto da torcida, com certeza. Aqui o tio Wilson fez mais uma vez aqui o, o membro do canal, seja muito bem-vindo aí novamente. É, tinha alguém perguntando aqui também, cadê? Aqui o Túlio Eduardo perguntando como que faz para virar membro do canal. Se você está no computador ou no Android, é só ir um pouquinho mais para baixo aí da live que tem é, o botão de você se tornar membro do canal. É, se você está no iPhone, daí você tem que ir no Safari abrir o YouTube no Safari e daí que você vai encontrar é, o botão de se, de se inscrever, não, de se tornar membro do nosso canal. Bom, então vamos começar aqui com os nossos patrocinadores. Primeiramente, KTO, ah, tô até o copinho da KTO aqui do lado. Ah, rapaz, vocês lembram dessa festinha, né, Claudião? KTO, você já conhece lá, kto.com, o melhor site de aposta esportiva do Brasil, você encontra vários esportes para você apostar lá e está tendo coisa diariamente lá, é só você entrar e se divertir na KTO e colocando o nosso cupom de desconto CORITIBA, você ganha 20% de free ou seja, depositou 100, ganhou 20% lá para você apostar no que quiser no site inteiro, então não perde tempo, Aí, teve jogo do Brasil, sei que o pessoal <laughs> faz aquela combinadinha, quem que vai marcar gol, quem que vai marcar primeiro, escanteio, então... O pessoal se diverte bastante lá na KTO. E também a carnívore, carnívore, as carnes assadas, do melhor estilo americano. Carnívore fica por enquanto no Souk e no Shopping Jockey Plaza, mas está aí para abrir já a terceira unidade da carnívore. Fiquem espertos. A gente vai fazer até uma live especial é, com isso. Mas também dá para você pedir por delivery no conforto aí da sua casa. Tem além de carnes assadas, também tem os sandubões recheados lá, mais os hambúrgueres. O pessoal sempre come na carnívore, marca a gente, é sempre legal. A gente recomenda. E bastante, rapaziada. Cansei aqui, hein? nem começamos já cansei aqui. O bicho não para de falar. <laughs> Vou começar por onde aí, cara? É... Marcelino Moreno ou o Arthur? Querem começar? Vou, com... Com Vou começar por, por ontem, né? Que a juíza se manifestou a respeito do caso do, da homologação da SAF do meu Curitiba. Já disse. Do meu Curitiba que... não, do Curitiba. Né? Do Curitiba. <laughs> é, do, no... do nosso Curitiba. Então, é... vamos lá. O... Lembrando que a juíza ainda não homologou a SAF. É, para deixar isso muito bem claro para quem está nos acompanhando, o que ela fez? Houve uma, uma pressão de alguns credores falando que haver, deveria haver uma concorrência para a venda da SAF do Curitiba. E essa venda, uh, eles certificavam, que, eles alegavam que deveria haver essa concorrência, como se fosse uma licitação, entre aspas, porque a licitação é só para empresa é, pública. Então, a juíza já afirmou que a única empresa que, é, se dispôs a comprar a SAF do Coritiba foi a Tricorp e, de fato, a venda foi feita, então não tem nenhuma irregularidade nisso. Como o assunto é algo de interesse público, ela pediu para que o Ministério Público se manifestasse em cinco dias. Então, o Ministério Público vai se manifestar e, depois disso, volta para a juíza, para a juíza, de fato, dar o parecer dela. Mas já dá para se entender de que o parecer dela vai ser favorável à venda da SAF do Curitiba. Então, não teria problema nenhum quanto a isso. É, possivelmente o MP vai entender da mesma forma. É, são raros, raras vezes nesses casos que o MP interfere de maneira negativa. O MP vai, vai se certificar de que não houve nenhuma irregularidade na venda do, da, da SAF do Curitiba. E depois disso assim ah, a homologação. Aí me perguntaram e perguntaram nos grupos de sócios do meu Curitiba, o que é o movimento 2625 que estava na, no documento? O movimento 2625 é, é apenas um pedido para que aumentasse os honorários da administradora judicial. Então é, não significa, não é um movimento relacionado à venda. Então é um movimento só relacionado à administradora judicial do clube. Só para deixar muito bem claro, porque é, circulou ontem, principalmente no do, é, do link do portal de notícias, de que é, teria sido liberada a venda, ainda não. Ainda não foi homologada, então vamos esperar e possivelmente semana que vem já esteja tudo normalizado. Ok? Opa, achei que você ia continuar bem no meio do meu gole aqui, já, já voltamos, então. <laughs> oh, bastante informação pra gente aí, né, Claudio? O Vitor aí detalhou bastante o que aconteceu ontem, até foi é, soltar aí mesmo que é, a homologação tinha saído já é, por conta, por, é, pelas mãos aí da juíza, mas não foi bem assim que aconteceu, mas pelo jeito tá próximo aí, né, Claudio? A gente fala próximo, é, a gente sempre, ah, talvez amanhã, talvez amanhã, já foi duas semanas aí e nada, mas acho que essa, essa homologação vai sair a qualquer momento aí, né? Tiagão, é só rito jurídico, cara. A SAF já está vendida, cara. Não tem retorno, até porque é um tiro no pé da recuperação judicial da juíza não vender, porque se ela não vender, ela não tem garantia nenhuma de que a RJ será cumprida. No contrato da venda da SAF está lá, que é a obrigação da, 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 do investidor de cumprir isso. Então é um tiro no pé. Isso aí é só rito jurídico que precisa ser feito, o trâmite jurídico. Normal que precisa ser feito para aprovar o Ministério Público, você tem que ver todos esses, esses, esses degraus para superar para oficializar o processo, mas é um processo sem volta, cara. Isso daí já está formalizado, não à toa já, tá, já existem jogadores sendo negociados, não à toa nós vamos falar da aquisição do Marcelino Moreno, né? então é, é só questão de, de proforme para juridicamente oficializar. E a caneta poder passar para a mão do investidor. É, em, em definitivo. Então é um trânsito Isso, e a partir de julho ali, 100% da, cana, na, da caneta na mão do, do da Tricorp. Claudião, é, você consegue passar para o 4G aí, talvez, cara? Tá, agora complicou aí, Inter. Não sei se o 4G. Eu acabei vai de ficar fazer isso, até. cara. e tá lento ah, pra caramba. Assim. É, ficou, deu umas travadinhas ali, mas não dá nada. Vamos, vamos levando Eu... assim. 4G Oi? ficou pior ainda? Cara, não, não sei se pior, mas tava. Eu achei que você tava no, no, no Wi-Fi lá, mas não dá nada. Vamos, vamos, vamos levando assim mesmo. E dá nada. Então, passando pro o próximo assunto movimentação. De mercado, aí saiu também uma notícia ontem, aí da jornalista Monique Vilela. O pessoal fica aí meio de, de cara, né? Monique Vilela, atleticana, tal. Mas saiu a informação que Curitiba procurou o é, Onicão. Daí saiu essa notícia. O Rogério, que não tá participando aqui na live hoje, mas grande jornalista, aí paranaense na parte esportiva. aí, foi procurar a, as suas fontes, e duas delas acabaram confirmando aí que o Curitiba realmente procurou o Nicão, mas teve uma negativa do, do jogador, principalmente por ter essa história na outra parte da cidade. O que, que você achou aí, Vitor, dessa procura do, do Curitiba? Até no, no meu ponto de vista, é totalmente inesperado aí, é, dessa procura aí do, do Nicão, cara. E totalmente sem nexo, né? Sim. Uma, uma procura totalmente sem nexo. Até parece que a SAF não estudou a história do Coritiba e também não soube da história que o Nicão tem com o seu principal rival. O Nicão é um dos maiores ídolos do lado de lá da, da cidade e a gente não pode ignorar esse fato. E a gente também não pode ignorar o fato de que várias vezes ele já, já disse coisas contra o Coritiba. Então, é, já provocou várias vezes... Já desrespeitou a instituição Coritiba Futebol Clube, então realmente não tem condição do Nicão vestir, não tem nenhum clima para ele vestir a camisa do Coritiba. Foi totalmente é, um tiro no escuro feito pela SAF que desconhecia a, a história do Nicão é, para com o Coritiba. É o obrigado, Nicão, né, por fazer essa negativa aí, que pelo amor de Deus, sem nexo nenhum. É, até por O conta que, que mais teve noção foi o Nicão mesmo. É, quem mais teve noção foi o Nicão nessa, nessa história toda, até porque eu não, o, o jogador também não tá em alta, né? Faz tempo aí que não. não acho que desde que saiu, talvez, o Atlético, e não joga, é, tem uma boa performance aí no, nos gramados. Então, acho que não tem nexo nenhum, tanto pelo nome quanto pela performance aí. Claudião, você, vi que você voltou, tá mexendo bem ali. Acho que agora dá pra você comentar aí sobre essa procura do, do Nicão aí, cara. Agora tá boa. Cara, o grande problema da procura do Nicão, Tiagão, espero que eu não esteja com delay agora, mas a grande procura, o problema da procura do Nicão, para mim meu, é o momento do Nicão, principalmente. O fato de ter jogado no Atlético, de ter falado merda, nem me incomoda tanto. O que me incomoda é que é dois anos que o cara não é titular onde tá, é um cara que vem em baixa, não faz sentido nenhum. Procurar esse tipo de jogador. Para mim, o erro aí é o tipo de jogador, é um jogador que não está em alto nível e ele não viria para resolver o problema do Curitiba. Por, porque se estivesse em alto nível, cara, mesmo com a passagem turbulenta, é, é um cara que se cogitaria pelo, pela qualidade técnica, até superaria as merdas que ele falou, Thiago. Mas, cara, o Nicão, na condição atual dele, dos últimos dois anos dele. Eu não consigo nem compreender porque que ele foi procurado oficialmente. É, justamente o que você falou ali, cara. Até se a parte técnica justificasse, né? Mas não dá para fazer uma aposta no jogador que está em baixa e com o histórico que tem é, no, no time do Atlético. Então não tem nexo nenhum ali. O Nicão que fique lá para o Cruzeiro, lá ou seja procurado para outro clube lá, que, que não dá. Até o pessoal ficou bastante caro com a própria Monique Vilela, mas tem que falar que ela é jornalista também, né? Sabe, tem as suas fontes também. Então é, foi confirmado mesmo que o Curitiba realmente procurou é, o Mas, Vitor, a gente tem um camisa 10 aí no nosso time também, né? É, teve uma notícia hoje aí, inclusive em primeira mão aí, podem procurar quem postou antes aí, que o pessoal acaba não dando créditos para as notícias aí, mas pode procurar aí, matéria do. É, do Rogério Escarioli foi, foi é, o Marcelino Moreno, teve interesse do Racing, né? Então o Curitiba teve que fazer é, por valer aí o seu, a, a sua compra, né? Seu direito de compra aí do jogador e acabou exercendo esse direito de compra de 50% do Marcelino Moreno. Quer comentar com a gente, Vitor? Vamos comentar, mas antes só tra trazendo ali é, o comentário do trabalho do Vitor Hugo, Gosto do trabalho de vocês, mas pelo amor, acreditarem na, na Puda ou Vilela. Primeiro, é, a gente não pode descredibilizar o trabalho de um jornalista. Isso, isso não se pode fazer. Apesar da Monique Vilela cobrir o Atlético, a gente não pode fazer isso. E outra coisa, é, isso foi também é, averiguado pelo Scarione. O Rogério chegou no Curitiba e perguntou: vocês procuraram em duas, procuraram... Fontes, inclusive, em em duas, duas fontes. Fontes... Fonte do Cruzeiro e fonte, fonte ligada ao fonte... Cruzeiro e fonte ligada fonte... ao Curitiba confirmaram a informação para o Rogério exatamente e também os setoristas do Cruzeiro deram essa notícia então não tem não é algo só de, da Monique Vilela também foi mas a gente checado dá os créditos né para Monique Vilela inclusive porque foi porque ela que foi a, foi a notícia, primeira que colocou exatamente. né uhum. sim, sim e é assim que se faz quando a pessoa dá a notícia você dá o crédito para a pessoa que dá a notícia então é assim que funciona exatamente exatamente mas vamos falar de coisa boa vamos falar do vamos Vamos falar de coisa boa? Eu gostei bastante desse movimento feito pela SAF da, da contratação do Marcelino Moreno. Era algo previsto em contato, inclusive, que se o um clube buscasse, é, quisesse é, contratar o Moreno, o Coritiba teria 48 horas para fazer uma contraproposta e efetivar a compra, até porque tá tudo isso em contato, então não tem nada além disso. E o Coritiba efetivou a compra. O Coritiba é, tinha essa prioridade por, por já estar em contato e efetivou a compra. Gostei bastante dos valores, acho que os valores foram bem condizentes: 7 milhões e 100 mil reais pela compra do Marcelino Moreno. É um ativo do clube agora. E, e um ativo da SAF um, também, né? É um ativo da SAF, porque foi a SAF que é, realizou a compra. Então, a. a uma possível venda esse dinheiro vai para a SAF do Coritiba. Lembrando que a SAF do Coritiba é o Coritiba, então não tem essa diferença. E eu gostei bastante, é o nosso camisa 10. Tem jogado bastante, tem ajudado o clube na, na maneira que pode. A torcida gosta muito dele e é um jogador querido pela torcida. Então, eu acho que foi a notícia. A melhor notícia do dia foi essa: de que o Marcelino Moreno ex-jogador é do Coritiba até 2026. em Claudião, Marcelino Moreno aí com 6, 7 meses de clube, parece que tem história pra caramba aqui, né? O cara chegou bem ali, com, com bastante expectativa, é, caiu na mão de um treinador aí que não gostava muito do futebol dele, acabou sendo escanteado ali, depois teve uma lesão, se recuperou, foi voltando ao, ao time aos poucos, chegou um treinador novo, que aos poucos foi dando moral pra ele, e agora finalmente ele tá aí como titular absoluto, um jogador com bastante história aí, e agora... É definitivamente comprado pelo Curitiba também, inegavelmente, tecnicamente, é o nosso melhor jogador, Thiago. Não tem comparação no elenco do Curitiba com o Marcelino Moreno. Então, a atitude correta da, da, do Curitiba de adquirir o direito que estava previsto em contrato de permanecer com esse jogador é um jogador de 29 anos, um investimento feito. Principalmente com foco no resultado técnico, não no resultado financeiro, porque um, um jogador de 29 anos é muito difícil de você revendê-lo, né? ainda mais nos valores que a gente está falando de envolvimento aí dos valores da negociação, então é muito difícil você ter uma nova negociação né, do, do Marcelo Moreno. Lógico que, se vier uma negociação, o Curitiba pode estar tá faturando, mas o objetivo dessa é, compra. E de exercer o direito de prioridade, porque o Racing né, fez a proposta, é, é de você segurar um talento e não perder esse jogador, principalmente pela questão técnica que o elenco precisa. Né? Não adiantaria nada o Curitiba reforçar e perder a sua principal é, referência técnica, até porque a segunda referência técnica do momento no Curitiba, que é o Aleph Manga, a gente não sabe ali no dia, ali para frente, o que vai acontecer com o Ministério Público. Em relação aos supostos depósitos lá na conta dele, se o, o Ministério Público vai denunciar, se vai ter é, condenação, se não vai ter. Então, o Aleph Manga é uma incógnita para a continuidade do, da temporada. Então, você não poderia perder, em hipótese alguma, uma referência técnica. Até porque o Curitiba ainda não apresentou é, nenhum jogador oficialmente. Está tentando trabalhar, né, Thiago? E não dava perder nesse não, momento não de dificuldade reforço, de janela. É, não conta como reforça. Não, não conta, conta como com reforça. Mas perder ele seria muito pesado para o Curitiba nesse momento, né, Thiago? Então, acho totalmente assertivo o movimento da SAF. É um movimento de, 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 de quem quer realmente melhorar e manter o elenco na sua qualidade. Ou seja, não vou perder jogadores de alto nível nesse momento. Então, é um movimento que eu achei interessante da SAF aí. Tem um comentário aqui do Luigi, falou que só espero que ele não é, dê uma de Bruno Gomes, que depois que foi comprado, desapareceu o futebol. Até estava pensando nisso hoje à tarde, justamente do Bruno Gomes mesmo, assim. Mas, cara, se a gente for pensar no, no Bruno Gomes do ano passado. É, Para esse ano, cara, ele não jogou talvez na mesma posição, do mesmo jeito que ele jogou também é, o ano passado, né, cara? Foi, hoje em dia, por exemplo, o Bruno Gomes ali tá, tá sendo quase é, colocado como um camisa 10 ali, quando tem a bola no pé, parece que a obrigação dele é fazer essa distribuição de bola, que a gente sabe que não é a característica dele, né? É, até estava pensando no Bruno Gomes e do Marcelino Moreno, que jogadores comprados pelo Curitiba, tem todo, é, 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 como é que eu posso dizer... Toda a vontade de fazer o clube permanecer na Série A, porque agora é o clube dos caras ali também, né? que Vão passar bastante tempo aqui também. Então, jogadores ali que é, tenham também esse futuro é, com a Série A ou a Série B, é, é do interesse deles também manter o Curitiba na, na série A. Mais ou menos por aí, né, Vitor? Sim, com certeza. E eu não vejo o Bruno Gomes tão mal assim. É, eu acredito que seja. É... Um problema de posicionamento mesmo é a questão do Bruno Gomes estar ali no meio de campo e não produzir tanto. Eu falo sempre: o Bruno Gomes é um dos jogadores que mais oscilam no time, inclusive dentro do próprio jogo. Então a gente percebe isso. E muitas vezes a gente percebe que ele tá um pouco sobrecarregado, porque além da marcação ele tem que oferecer a, a bola para o ataque e isso ele não tá conseguindo fazer. Talvez. por por essa questão de posicionamento mesmo, esquema tático do, do Zago. É, é para mim, aí. o grande ponto aí, Tiagão, é que é, é, é exatamente a sobrecarga que o Bruno Gomes sofre. tá? Esse esquema de três zagueiros mata o futebol do Bruno Gomes. Então, para mim, na realidade, é a grande questão do Bruno Gomes é a sobrecarga. É isso aí. Então, vamos pro próximo nome ali: Hector Fertoli. É... Vitor, vamos comentar dele que saiu também uma notícia aí que o Curitiba talvez não esteja tão próximo mais desse jogador ali. Aí vale, não, não tenho notícia nenhuma, assim, a gente não está lá dentro do Curitiba para saber. Será que essa pressão aí da torcida, é, muitos comentários negativos, todo mundo aí é, procurando o scout desse jogador aí, não tenha feito o Curitiba, dar uma recuada aí, Vitor? Pode ser que aconteça, pode ser que aconteça, que porque assim, todo mundo criticou. Essa contratação do Hector. A gente, Pepe. inclusive, né? A gente, inclusive. A gente trouxe dados. Uh, não é, a gente não está criticando à toa o jogador. A gente tem dados que mostram que realmente ele não não faria diferença aqui no Coritiba. Nos últimos anos, ele só fez seis gols. Então, a gente, a gente vê que... E o último gol que ele fez foi em abril do ano passado. Então... É, realmente a gente se baseia em dados para fazer essas críticas. A gente não tá pegando no pé à toa do jogador. E que fique bem claro, a gente não está pegando no pé do jogador, a gente está tá pegando no pé da SAF, que tá fazendo, e principalmente do Arthur que tá fazendo essas contratações. É, então, e talvez também é, essa questão do Marcelino Moreno. Corrigindo, Vitor, não está tá fazendo contratação, são especulações de nomes que o Curitiba tá olhando. O N... calma é, Claudio Claudio caiu aí. Claudio caiu não são especulações mesmo é... então essa especulação é criticada por nós e com razão porque realmente não é um jogador que o Coritiba precisava, precisaria hoje apesar de que o Ferto ele tem uma característica que o Coritiba não tem né que é um ponto à esquerda então é realmente é, essa questão de, de dessa é, desistência da, da SAF em fazer a contratação do Fertoli pode ser que tenha interferido, a torcida tenha interferido nisso. Mas eu acredito em outra, outra questão: que possa ser que o, a relação entre raça e Curitiba tenha se desgastado um pouco em, por conta do Marcelino Moreno isso eu acredito que cara, possa não ter tinha pensado nisso aí isso cara, pode, pode ser ter, pode ter acontecido também é, é, eu não estou afirmando nada até porque eu não tenho não tenho fontes que me assegurem isso mas pode ser que tenha acontecido é ou, não, tipo... mas eu acho que não cara acho que tá, o, o Marcelino o Marcelo teria negociado acho que diretamente até com com, a, com a Atlanta também né sim. acho que só sim então Cada um defende a... os seus interesses ali também é então, eu acredito que a torcida pode ter sido, pode, pode ter interferido sim nessa, nessa desistência. Desistência entre aspas, porque segundo o nosso amigo Rogério Scarione, o Coritiba ainda não desistiu totalmente, né? é, Foi só a, só a negociação que emperrou. É, meio que oficialmente ali deu uma atrasada só aí por conta da, uhum. que o Racing tenha dificultado. Até a gente não entende por quê. Até comentaram aqui, o Gabriel comentou aqui que a torcida do Racing estava comemorando a saída do cara lá. E é mais, a gente viu os comentários da, da torcida lá e não era nada positivo ali também, né? Até porque você procura o scout o jogador e isso mostra que não tem ajudado o Racing aí, é, na última principalmente na última temporada, né? Então seria uma aposta total aqui no, no Curitiba, né, Vitor? Sim, sim, seria uma aposta e o Coritiba hoje não é momento de aposta, o Coritiba passa por uma situação complicada vivemos a maior sequência sem vitórias da nossa história a maior sequência sem vitórias do Brasil atualmente então o Coritiba precisa urgentemente pontuar e eu acredito que essa janela é preponderante para a continuidade do projeto da SAF no Coritiba Será que o homem voltou ali, Claudio? Está escutando a gente? Ih, Olha, mudou de ambiente, é, ó. O, é, o bus foi para dentro da cabine lá do do, <laughs> do foguete dele ali, mas não tá... Você me escuta mesmo. ou não, Tiagão? Eu te escuto, e você, cara? Tá osso aqui o negócio. É, então eu vou te tirar aí, daqui a pouco você volta aí. Então vamos para a próxima notícia, depois o Claudião aí vai tentar voltar com a gente aí. É. Qualquer. É? Ah, saiu agora, né? Charles, ali do, do Internacional, interessa ao time do Coritiba. Dá para gente comentar também essa notícia aí de última hora também, né, Vitor? Vamos lá, Charles, é, um jogador novo, um jogador que tem 27 anos, é, não é tão novo assim, então. É, passou pelo Internacional, pelo. Novo esporte, comparado tem... a gente, mas no futebol. É novo não tô... comparado a gente, mas não, nem tanto. É, 27 anos, jogou no internacional, jogou no esporte, jogou no Ceará e hoje está no Midland, da Dinamarca. É um. Aliás, esse sim. time aí, o Curitiba gosta do jogador, ele tá, tem procurado bastante é jogadores Juninho, de time aí, Marrone, né? esses, esses carinhas aí. É, é um jogador que jogou principalmente no Inter e no Ceará como ma mais como um primeiro volante, que é uma característica que o Está é, em falta hoje no elenco do Curitiba, um primeiro volante. É um jogador que tem muita qualidade com a bola no pé, é um jogador que aposta muito nas bolas longas e pisa muito na área. É, porém, na última temporada ele jogou muito pouco pelo Mítler. É, eu peguei alguns dados aqui, é, só para a gente comparar, ele fez 10 jogos de 22 na Liga Dinamarquesa. Ele fez apenas três jogos na Liga dos Campeões e fez três jogos na Liga Europa. Então, são muito poucos jogos, é, perto de uma temporada inteira. É, até vou averiguar depois é, se houve alguma questão física para o jogador não desempenhar tantas vezes é, o seu papel dentro do time do Midland, mas é um jogador que jogou muito pouco. Então, eu acredito que ele não tem espaço no time e pode ser que isso interfira na contratação do, do jogador para o Coritiba. Claudião, tá me ouvindo? Eu tô, vocês estão me ouvindo ah, agora? Agora sim, rapaz, caralho, até alta a voz do homem. Claudião, é, chegou esse nome do Charles ali, eu acho que mais um nome, tudo bem, que pode vir agregar o elenco ali, mas como o Vitor falou, não tem é, tido tanto sucesso nessa última temporada dele jogando fora é, do país ali. Eu acho que é, pode ser que agregue no elenco, mas não pode ser contado como daqueles cinco reforços para vir como titular, né, Claudião? Thiago, é que a gente tá com uma expectativa, tá muito alto o meu som. Tá, já abaixo aqui, cara. <laughs> Rapaz, é estourando aqui. <laughs> manda bala. Chagão, manda... A, a gente tem que tomar cuidado com essa análise, na minha opinião, pelo seguinte. A gente não tem primeiro volante, cara, no elenco. Tá? Então é muito temeroso a gente falar que o Charles não chega para ser um reforço. Ele chega para ser um reforço porque é um jogador que a gente não tem na posição. O William Farias está machucado a gente não tem outro. É primeiro volante de, de ofício. Se você me falar assim, o Charles é aquele jogador de encher os olhos que vem com toda a torcida aprovando a contratação do cara, não, não vai ser. Concordo em gênero e grau que não vai. Mas a gente precisa de jogador, cara. O elenco do Curitiba está muito mal formado. Então, se todo jogador especulado, a torcida do Curitiba for na internet e começar a gargantear, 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 cara, a gente precisa de atacantes, a gente precisa de primeiro volante, a gente precisa de meia e além desses jogadores de composição de elenco para melhorar o elenco, a gente precisa de nomes, e referências. Aí eu vou concordar que precisa de nome e referências. Mas o Charles hoje, ele vindo confirmando Curitiba, ele vem suprir uma vaga onde a gente não tem jogador. Tá? A gente não tem nenhum jogador no elenco hoje que você possa falar assim, ó, joga menos do que o. joga mais do que o Charles e o Charles não vem para compor o elenco. O Charles se chega hoje, ele chega como titular do Curitiba sim, porque a gente nem tem jogador no na, como primeiro volante. Tem que trazer jogador melhor que ele? Concordo, tem. Eu, a minha expectativa é trazer jogadores melhores que o Charles. Mas, vindo ele, ele vai ser muito útil porque o Curitiba nem tem jogador nessa posição. Ah, mas é aquele negócio que a gente comentava lá, né? Para vir para ser titular é fácil, né? Mas vir titulares ali é, a nível de. de é, subir o Curitiba na tabela ali, daí já é outra coisa ali também. Mas é um, uma posição ali difícil mesmo de mercado, né? Até ontem, por coincidência, eu falei, vou procurar um volante aqui pro coxa. Comecei a procurar bastante lá. E, putz cara, o volante é complicado ainda mais, esse com característica de primeiro volante. Até, ali. até na nossa lista a gente teve dificuldade para encontrar. Tem duas posições muito carentes no mundo hoje. Primeiro volante lateral direito. Lateral então, direito, exatamente. É... E por coincidência é... ou não, são as, car as carências do Curitiba hoje, ali né? uma das principais carências do Curitiba hoje. É, chegou aqui, super chat, a galera chegou em peso aqui. O Anderson mandou pra gente: boa noite, amigos. A internet do Claudião no, no Rio Grande do Sul e a internet do Rogério em casa. Os dois a 100 km por hora. Quem cai mais? Abraços, amigos. E Dali Verdão. Mas agora você voltou bem, hein, Claudião? Tá até mais, com mais frames por segundo. Aí. Cara, eu tinha que fazer pelo celular, sem fone de ouvido, sem nada, cara, vai funcionar. Não, mas ficou bem melhor aí. Ainda mais que eu baixei o, o, o teu volume, ele já deu boa. Valeu, Anderson, pelo superchat. É, quem mais mandou pra gente aqui? O José Afonso Medeiros mandou pra gente. Charles é bom, só precisa de ritmo, habilidoso. É isso que você concordo. falou, né, Vitor? O problema é só essa parte aí que ele ficou sem atuar muito aí no, no, no time da Dinamarca, né? Concordo, concordo plenamente. É, ele fez uma excelente temporada no Ceará, por isso que ele foi vendido ao Midland. É, na temporada de 2020 e 2021, ele foi vendido em 2021 para o, para o Mitlan, é, é um excelente jogador e chega para, na minha opinião, se ele vier para ser primeiro volante, ele chega como titular, porque ele também tem características e também joga como um segundo volante em algumas partidas, então, para mim, hoje, é se ele... É isso que é... pega. O cox chega atrás de um primeiro volante. Primeiro nato, um ali, volante pe pegador, né? Pegador Mas ali, eu, eu gosto, eu gosto. É um, é, um, é um jogador que bem interessante. O Otávio Furoni, nosso amigo, ele comentou o seguinte: e é... eu concordo com ele. O Charles é melhor que o Urso, é melhor que o Faria, só não é melhor que o Trindade. Só para dar um comparativo aí para quem não conhece o jogador. Trindade no auge, né, também. Sim, sim. Esse ano sim. tá complicado. O Trindade do ano passado, não o Trindade desse ano. Mas esse... o próprio Trindade não é um jogador de, de pegada, né, gente? Então, o Trindade tem uma qualidade sim. técnica de passe absurda, é mas é, a gente vê que o movimento do Curitiba agora é buscar um jogador de pegada, né? De um jogador ah. que tenha mais capacidade física, que seja mais... É, contundente na marcação. O Trindade era um cara muito bom, cara de a passe, a né? Mas é um cara que dava espaço. Não era Tem aquele primeiro um volante que, marcador que é, né? assim. Tem que chegar alguém que meta butinada nos caras, cara. Meta uma pressão em Juiz lá, cara. Esse time do Curitiba é muito bonzinho, cara. Parece. Só a até... gente até brincou do Felipe, ah, né? Do Felipe é... Melo, né, Tiagão? A gente já brincou com Felipe falei, Melo. Mano, Tem que falei, ser o Felipe mano. Melo da vida. No nosso grupo interno ali do, do meu Coritiba, falei, pô, é pena que o Felipe Melo já fez aí, eu acho que oito jogos, já sete jogos ali, cara, tinha que vir um cara assim, cara, o time do Coritiba é muito bonzinho, só a gente vê no, no Atletiba lá o jogo ganho, cara, o jogo ganho ali, o Gabriel nem pra fazer uma cera, nem pra segurar a bola, nem pra, sei lá, cara, é, trava o jogo ali, parece que todo mundo é bom para ir pra igreja só ali, cara, é, futebol é outra coisa ali, tem que ter... Mais intensidade ali, tem que te é. trazer uns bad boys ali. Cara. Será que Va eu tô? Vazou uma imagem hoje de, de uma festa junina do elenco do Curitiba, de algumas pessoas do elenco do Curitiba. E... A igreja. Ih, rapaz, hoje tá difícil, não é o Cláudio, é o Victor, a, é a minha Victor, internet não pai. travou agora, não foi a minha que travou, foi a do Victor, né? É. O travou, mas... Ah, voltou agora aqui, foi a Isso aí, falou que agora vazou uma imagem na internet de festa junina aí, cara. É, vazou uma imagem de festa junina dos jogadores com as suas... Ih. Vitor, sai e entra de volta aí que complicou, eu o teu não dá pra, pra gente escutar ali. Mas o pessoal comentando aqui, é isso aí, é o Sérgio Ramos ali, o pessoal tá. Deixa eu ver quem mais é, mandou. O que a gente precisa de um primeiro volante que seja pegador, marcador, mas que saiba jogar, né, Tiagão? Né? Então, a, a, o Charles, nesse ponto, em relação ao que o Curitiba tem no elenco, pode não agradar muita gente. Mas ele vem. É... É que vamos lá, quando fala, quando a modelo falou em cinco titulares, a gente como torcedor, a gente já imaginou que ia vir o Casimiro, né, cara, como o primeiro volante do Curitiba. Essa que é a grande bronca. Aí, é, a grande questão é o seguinte, eu posso fazer proposta pro Casimiro, mas ele viria jogar no Curitiba, Thiago? Que é a grande pergunta, cara que é a grande pergunta aí. Será que a SAF tá tendo facilidade para contratar jogador mesmo tendo dinheiro? Essa que é a minha pergunta. Eu não sei, não tô nos bastidores, não, não tô lá, mas a leitura que eu faço é que muitos jogadores bons que a gente foi atrás, que a gente ofereceu condições financeiras, é, preferiram não fechar com Curitiba, pelo menos nesse momento, né? Mas aí, Por mas é Porque que... eles, eles querem é. buscar calendário, eles querem buscar outras competições. Então... A gente tem que ser inteligente de buscar, mas eu acho que são negociações bem difíceis mesmo. Então o Charles confirmando, eu acho que é um pensar diferente e é um bom nome. Na minha opinião, eu vejo com bons olhos a chegada do Charles, sim. Temos mais superchats aqui. O Paulo Freitas falou que tem pudo na área, eu já vi, tô, tô banindo alguns ali, mas é que fico às vezes com duas telas, acabo não vendo. É, o José Afonso Medeiros aqui mandou para gente também que o Charles tem coração, é, não tem bola perdida aí. O cara gosta bastante do futebol dele. E também tem o Ricardo aqui. Muito obrigado pelo super chat. A gente continua a nossa live aqui também. É, quem mais aqui? Vou comentar. Tem mais algum nome aí para a gente comentar, Vitor? Acho que já foram todos, né? Já foram todos os ventilados é, hoje. Mas isso aí que o Cláudio tava falando ali também, né? Que é, talvez o Curitiba esteja esbarrando ali também é, nesses jogadores que não estão querendo que vir para cá, que o pessoal olha a tabela ali e já vê, pô, o time lá embaixo, né? Vai vir para brigar para não cair, acaba tendo aquela pressão da torcida, pode ser uma mancha na carreira ali, talvez um rebaixamento, mas aí que tem que entrar o um fator financeiro, como a gente falou em outras lives ali. Se o Curitiba é, por exemplo, comparado a um Atlético Mineiro, oferecer a mesma quantia de dinheiro para um cara, o cara vai querer ir para o Atlético Mineiro, cara. Então tem que vir ali oferecendo mais mesmo. Mesmo e é por isso que a, a SAF tá aí também. senão a gente continuaria. Tiagão, na minha leitura, pernas. Thiago, Thiago, na minha leitura, se você oferecer o dobro do que o Atlético Mineiro pagaria, o jogador vai para o Atlético Mineiro. Não, não, depende, é, de essa galera. é a minha leitura, entendeu? De jogador de nome que tem capacidade de entregar. É, é difícil você trazer para um clube que não tem calendário e que está disputando só uma competição e ainda para não brigar, que está sob pressão, cara. É, o convencimento não é da temporada atual. Você tem que convencer o cara do projeto e de que ele passe por esse pro problema atual, até sabendo que pode ser rebaixado. Então o processo de convencimento aí é, é, vai além de só dinheiro, na minha, na minha leitura, porque vamos lá. O Curitiba pode ser reforçar e fugir, mas pode não fugir. A situação do Curitiba é muito complexa, tá? E se cair, esse jogador vai querer jogar a Série B? Tudo isso tá na análise. Por mais que eu pague o dobro do salário, tem que tomar muito cuidado com essa análise fria de que ah, é só pagar o dobro que vem. Não é bem assim, tá? Mas Porque o que jogador o vai tá esperar, por exemplo, proposta de um Fortaleza, de um Botafogo. Mas será que o Curitiba tá oferecendo o dobro, cara? Cara, eu duvido que não esteja. Eu duvido que não esteja chegando com força para oferecer. Tá, eu acho que está indo com força no mercado e o grande problema não é financeiro, porque tem capacidade de pagar salários altos. Para mim, a leitura que eu faço dos movimentos, porque pode ver, cara, a gente tinha nomes bons, daqui a pouco a gente pegou nomes sendo né, de uma prateleira inferior, sendo especulados. Por quê? Porque o nome bom, o cara está falando assim, cara, eu posso até fechar com Curitiba lá no final de julho, quando eu não tiver outra opção. Mas até lá eu quero deixar minhas opções aí aberto. E o Curitiba precisa contratar para já vir treinar agora. Então o Curitiba está pressionando para fechar e já está escutando, não, Thiago. Esse cara, se não receber proposta lá no final de, de julho, aí ele vai falar: Curitiba, aquela proposta está em pé ainda? Eu venho. Porque não recebeu nenhuma outra proposta. Mas o cara vai. O cara que tem mercado, Thiago, ele vai deixar as condições em aberto. O Curitiba tem que ser muito agressivo. Aí, por exemplo, ah, em vez de oferecer 400, eu vou oferecer 600 mil. Ah, não, eu tenho que oferecer um milhão que eu venho. Mas um milhão daí vale a pena o Curitiba fazer esse esse investimento? A gente tem que fazer essa análise é, friamente, cara. Então é difícil mas eles aí, que têm que o problema porque eu, eu não estou tá... na pele deles. Eles é. têm que contratar, mas eu acho que a dificuldade está aí. E o Avondale deixou muito... A criatividade também do, do, dos nossos eu... diriz, dir, dirigentes ali também, até por isso tem outros mercados, o sul-americano ali também, a gente sabe que a nossa moeda é mais valorizada ali, tem jogadores ali interessantes nesse mercado ali também, acho que tudo bem, talvez por um medalhão, digamos assim, é, você está certo, ali jogadores ali que tem bastante mercado, mas vai também do da criatividade, e não é esses nomes que estão sendo especulados que eu acho que entram nessa criatividade, mais ou menos por aí. Fala, Vitor. O modelo deixou isso muito claro, que o Coritiba está tendo essa dificuldade, porque os jogadores estão esperando a janela, estão esperando receber novas propostas para ir depois pensarem em ir para o Curitiba. Isso é muito ruim, isso para o torcedor, isso fere o ego do torcedor de uma maneira enorme. Então é, talvez a gente passe por esse período nebuloso, mas daqui a algum tempo a gente comece a ser mais. Certeiro nas nossas contratações por conta da, da, do projeto que a gente está tá montando com a SAF, né? Tiago, daí ó, eu vou até usar o exemplo que você falou de ser de você ir em outros mercados, em outras oportunidades. Aí cogita-se o nome do Charles, cara. Aí você vê mais reclamação do que apoio, entendeu? Pô, o Charles já é um nome interessante. Não, eu também acho. É, é um não, não nome não, não interessante. Tô de uma prateleira diferente, de um mercado que não está sendo focado, que o Curitiba está sendo inteligente se conseguir trazer esse jogador, na minha mas opinião, porque é um jogador que pode é... entregar. É, mas eu acho que justamente por essa última temporada dele também não deixa de ser uma aposta ali também, porque até ele nem jogou tanto nessa última temporada. Não, eu tá concordo mesmo? que por não ter jogado tanto pode ser uma aposta, Thiago. Mas se eu tenho que olhar por teu elenco atual e, e saber que você tem que trazer ele de qualquer forma, cara. Entendeu? Se eu conseguir um melhor não. que ele, legal. A gente pode se, se limitar a trazer só um primeiro volante, por exemplo, para o segundo, para a segunda fase da, da do campeonato? Cara, não, tá na minha opinião, não pode volante, ficar só Desde o no... ano passado, cara, desde o ano passado, só tem o William Farias de primeiro volante nato. Tudo, Exatamente, tudo bem, eu, Jesus é um trindade, Ou seja, posição, não dá pra... mas... se. trouxer o Charles, ainda na minha opinião, precisa contratar mais um que daí de repente seja uma melhor qualificado que ele, dependendo, mas precisa trazer. Aqui o José Afonso Medeiros mandou mais um superchat pra gente. Muito obrigado. Falou, Tiagão, é, o Amodeu já disse que não vai fazer loucura. E ele também comentou que a posição do Curitiba na tabela complica. Aí já tá, pra mim, porra, cara, eu não sei se tô sendo crítico demais, mas, pô, é, loucuras o Curitiba já não fazia antes, cara. Agora que é o momento de fazer a loucura, pô. Agora que tem dinheiro no bolso, cara. Cara, e se, e se a gente deixar para muito mais tarde, é capaz de gente não conseguir contratar ninguém Sim. e cair pra série B. E cair para a Série B seria um desastre enorme na a não no, ser que os na divisão brasileira, né? esportiva do Coritiba. É, não, não tem, né? ou é fazer loucura para tentar permanecer ou é deixar esperar e cair e já assumir a segunda divisão. É, eu não consigo fazer essa leitura de vocês, que o Curitiba não está fazendo, não, traba, não está trabalhando desse jeito, que, o, que que a diretoria, que a SAF, está contente e está satisfeita com o cenário de não conseguir contratar. Eu não consigo fazer essa leitura, me desculpe. Hoje eu estou muito contrário aos dois aí da, da, da live. Para mim está sendo feito um trabalho, só que a gente está limitado. A tabela do Curitiba é o, o que o Curitiba tem capacidade de oferecer, além das finanças. Porque hoje a gente só tem o que oferecer dinheiro. A gente não tem condição de oferecer esportivamente nada na minha leitura e outras coisas. Elasqueira! <laughs> que coisa <aconteceu> aí, bicho! Cortou <laughs> tudo aí, cara? aqui, cara. Não sei se.

Bom, Vitor, também teve aí o anúncio oficial aí do, do Arthur aí como. É, como é que estou tá chamando a. Red de futebol. Red de futebol, aí uma, uma posição abaixo do Amodeu, mas só também, como assim o, o Amodeu foi apresentado ali, talvez só uma formalidade ali, um, um cara que já está atuando também nos bastidores do Curitiba há bastante tempo, né? Talvez mais do que a gente imagine, né, Vitor? Sim, possivelmente desde o início do ano, né? Pelo, pelas informações que a gente tem aqui. Desde o início do ano, o Arthur hum. e o Amodeu. O Amodeu, acho que. acredito acho que, que foi depois do, do foi Arthur. Foi depois. Né? É, o Amodeu foi depois, mas o Arthur já está dando as cartas do Curitiba desde o início do ano. Então. É, foi oficializado hoje, foi só uma mera um mero protocolo. Mas se você vê os comentários já estão criticando o Arthur já. Então essa torcida está sem paciência e não tem que ter paciência mesmo, porque a situação do Curitiba é complicadíssima. Exatamente, cara. É, a gente faz nossa parte ali. Tanto é que o Arthur nem vou falar do Arthur porque a gente já falou do Arthur aqui em várias outras lives ali também desde antes de ser é, Muito antes de ser anunciado, que foi só anunciado agora, mas antes de falar o nome dele, ele, quando pipocou o nome dele, a gente já foi atrás, o que, que ele estava fazendo lá, a gente já fez as nossas críticas ali. Agora, o que resta para a gente é torcer para que faça um bom trabalho ali, mas é, que não deixa muita expectativa ali para a gente, isso Thiago, não deixa. Oi, comentário falar. ali do Matheus uh, Dietz, França. Vitor, não acha que caso o Alif Manga culpado e punido Douglas Costa não seria uma boa opção para substituí-lo? O Douglas Costa é um bom jogador, só que o, o que me preocupa é a idade do, dele uh, e também as últimas atuações dele. No Grêmio ele não foi tão bem, no Grêmio ele ficou mais pensando nas questões pessoais do que no, efetivamente no Grêmio e acarretou no rebaixamento do Grêmio. Não que tenha sido culpa dele. Mas ele foi um dos protagonistas nesse, nesse rebaixamento do Grêmio. Então, é, eu acredito que não seja um bom nome para trazer para o Coritiba, não. É, até entre ele e outro nome que o Claudião levantou no nosso grupo hoje também, né, Claudião? Você falou do, do William, até eu sou mais o William, lá, o ex Corinthians, lá, mas também não sei da a vontade do jogador de jogar no, no Brasil ali depois dessa passagem ali pelo, pelo time de São Paulo, lá, né? É, o Rogério até falou, que ele falou que um dos maiores erros dele foi ter vindo jogar no, no Brasil, então é, é, é um nome que eu acho interessante, mas acho improvável. Pois é, mas eu sou mais ele até do que o Douglas Costa ali. Se fosse uns anos atrás ali, mas depois essa passagem pelo Grêmio ficou bastante complicada e o Douglas Costa. Era vontade de jogador ali. Precisa de jogador que venha com vontade ali. É... Vamos ver quem mais aqui. Se quiser caçar algum, algum comentário. Bruno Viana não... aqui, ó. Bruno Viana Fake, nosso amigão aqui, mandou. Vitor e Cláudio, você não acha que o Curitiba tinha que atrás dos jovens jogadores no futebol sul-americano? O Brighton, na Inglaterra, contratou três jovens, dois paraguaios e um equatoriano. E estão jogando muito. O que acha? Cara, é o mercado que a gente deveria estar tá, tá vendo já há muito tempo. É, principalmente o mercado equatoriano. O mercado equatoriano é um dos mercados mais promissores da América do Sul. Tanto é que a base da seleção equatoriana hoje está jogando na Europa e são excelentes jogadores. Eu acredito que, inclusive, que a próxima geração da seleção do Equador, principalmente, vai vir muito forte. Então, a gente deveria já estar tá vendo esse mercado e com certeza a Saf já está analisando esse mercado, porque é um mercado que a gente pode competir, principalmente, pela questão de que a nossa moeda é a mais forte do, do continente. Aí tem dois aspectos para mim na pergunta do, do Bruno Viana, tá? É, o foco e o objetivo, momento e para qual necessidade vai fazer. Jovens jogadores para o momento, é, eles não vão resolver o problema do Curitiba a curto prazo. Então você tem que pensar neles a longo prazo, tá? Tem que pensar nesse mercado, sim. Tem que focar nesse mercado, sim. Mas não dá para trazer só eles. Tem que trazer jogadores que cheguem e resolvam o problema... É, a curto prazo também. A, jovens jogadores é, pode dar o resultado técnico imediato, como ele pode levar um tempo de adaptação para, daí, lá, lá na frente, é, dar um resultado. Então, é muito é muito é, perigoso focar só nesse tipo de jogador para o momento do Curitiba. O Curitiba tem que avaliar o que ele quer é, esse ano ainda. Aqui um comentário do Luigi, mandou pra gente. Acho que o Wagner Love com duas unhas encravadas ainda mais do que temos no time, cara. Ainda joga mais do que temos no time. Cara, tem um amigo nosso ali, o Guilherme Marafigo, um abraço pra ele. Tem falado do Wagner Love desde o começo do ano, cara. E o cara tava certo que o Wagner Love ainda tinha ainda um, um caldo ali pra, pra dar pra, pra galera ali, cara. O é... que, que vocês acham do Wagner Love? Será que a Curitiba foi um desses times do de Série A que procurou o Wagner Love, cara? Você tem alguma informação aí? É, eu não, não, tenho, sei, não sei, não tenho sei informação. Não sei. É, Mas eu... eu tenho minhas dúvidas que na série A ele ia ter o rendimento que ele tem na série B. tenho minhas dúvidas. Mas, como, como, como conforme o, o Marafigo diz muito, né, Tiago, dentro do que a gente tem no elenco, ele está anos-luz na frente, né? Mas o Luiz é... Fern... É a cara daquele jogador também que vai chegar no Curitiba e vai sentir uma lesão e ficar quatro meses fora, né? Do, do, Essa nuvem <laughs> negra que tem em cima do, do Couto Pereira ali é brincadeira. E, e também tem outra questão, né? O, o Wagner Love ele joga numa posição muito confortável para ele no esporte, porque o Anderson Moreira ele arma o time é, para que seja confortável pro Wagner Love não precisar marcar tanto, né? Então. Pô, é... Mas eu vi ele brigando por marcação, briga, roubando bola, bola várias briga, vezes, hein, cara. Ele briga, ah. ele briga, mas o Wagner Love, ele, ele só fica lá é, brigando, mas é, quando a bola vem no ataque, ele tá sempre bem posicionado. E se você for ver, o esporte hoje tem o melhor elenco da série B. Então, por isso que talvez sobre isso pro Wagner Love e talvez o Wagner Love não tenha tanta. É, produtividade assim no Coritiba porque também depende do time pra jogar pra ele, né aqui um comentário do, opa, deixa eu ver aqui do amigo meu aqui, o Elder um abraço pra ele falou pra trazer o Otamendi só pra bater daí eu fui procurar até falei, caralho, onde que o Otamendi até que, que dia vai o contrato dele, vai até 2025 com o Benfica lá, acho que é bastante complicado, eu sempre odiei esse jogador aí, mas pelo nível do Coritiba é ia ser craque aqui, né e a torcida, a torcida ia gostar, porque a torcida gosta de jogador que bate também. Ah, cara, eu gosto. Cara que... Opa, tem um barulheiro aí, não sei quem que é. Acho é... que foi eu aqui. Foi você? Então fechou. Vamos ver quem mais aqui, ó. Acharam mais algum comentário aqui? É, eu só mandar um abraço, o Luiz Fernando tá pedindo um abraço pro grupo Oleleá Coritiba e um abraço pro G8 também, um grupo nosso lá. Que grupo que é esse aí, cara? O G8? O G8? É um grupo de amigos lá que surgiu do do meu Curitiba que a gente se reúne também lá. Aqui o Marcelo Henrique mandou uma pra jogar para você, Claudião. E o Pinho já não está na hora de ganhar outra chance nesse time? O que acha? Eu acho que tem que ser experimentado, tá no elenco, tem que ser experimentado, até porque o, o nosso amigo 9 lá, o Zé Roberto, não, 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 não tem condição também, né? Tem Teria que experimentar ele de novo aí para ver se se ele mostra. Até porque eu vi um pouco de qualidade no futebol. O Pinho é um jogador que mostra que tem, tem intimidade com a bola. Só que no Curitiba ele, ele, ele não mostrou o que veio ainda. Mas eu eu voltaria a tentar o Pinho com certeza. Falando aqui de William Arão, esse cara aí deve ganhar uma fortuna aí fora do, do Brasil também. né Acho que é Venha bem, algum... bem, ganha bem, ganha bem. Tava procurando os medalhões, foi atrás até do Alan, lembra? eles napoli e Everton, fui vendo que o cara tá também, tá ganhando uma fortuna na Arábia, né? É, quem mais aqui? Pô, a galera fica falando se Liliu do Paranaica, tá louco. Ó, Ricardo Sartori, Vitor e o Eze? O Eze recebeu a proposta do Anderlecht, da Bélgica. Então, a situação dele, para ele vir pro Curitiba ficou mais complicada porque ele tem propostas da Europa. É um excelente jogador. Eu, por mim, traria os dois meios de campo do Huracan, o Fator e o Eze. Mas. Uh, o Se fosse para tem... trazer um só, qual que você puxaria lá do, o Eze. do é? o Eze? Sem dúvida. Uhum. O Eze é porque ele é, é novo, ele tem 21 anos só, e ele é bastante promissor. Bastante promissor. Eu acredito que daqui a algum tempo ele possa sim estar na seleção argentina, inclusive. Oh, do, dois dois comentários aí de Rodrigo Muniz. Nossa, cara, eu traria de olhos fechados, cara. O Rodrigo Muniz, titular absoluto desse time aí. Esse o problema aí, é que ele aí tá aí. no futebol inglês, né? Um time que tem recurso. E o Rodrigo Muniz é um cara que acho que dificilmente você conseguiria empréstimo, por exemplo. A SAF teria que ir lá e comprar ele. Mas não sei se teria essa bala toda para comprar o Rodrigo Muniz, né? Acho difícil conseguir um empréstimo do Rodrigo Muniz nesse. Um momento. Mas é questão de negociação, né? Tá, ah, com certeza. esse aí seria um nome e pra... esse sim um dos cinco titulares ali para elevar é, o nível do, do elenco ali. Mas complicado ali, ainda mais que é, se fosse talvez uma vontade de jogador, voltagem nem sabe também qual que é a vontade de jogador, Às vezes ele está se dando bem lá na, na Inglaterra lá também, né? Então fica yeah. bastante complicado. Estão é, falando aqui do Rualano. É, foi para o Japão por causa dos água. Ele também pode influenciar para vir. É, até ele trocou de time no, no Japão recentemente, né? Não sei se está com contrato longo lá, vamos procurar aqui. Vamos falando dele aí que eu. Mas ele, ele trocou, é um cara que eu traria também, tem identidade com o clube, é um jogador que não teria dificuldade de adaptação. É um jogador que a gente não tem as características dele no elenco do Curitiba hoje. É, eu acho que seria um jogador interessantíssimo para vir para o Curitiba nesse momento. Ah, eu vou o botar Yuri... na tela aqui, todo mundo vê junto. Pode falar, Vitor. O Yuri Bertolini perguntou: não tem nenhum bagre do Norwich para vir para o Curitiba, porque a gente é tem uma parceria daí? com o Norte. O Norte está passando por um momento de reestruturação. Ele foi o 13o colocado da Championship, então não, não teve nem perto de subir né, na temporada passada, e tá passando por esse momento de, de reestruturação. Aí, não ó. tem nenhum jogador que me que interesse. Rua Alano aí avaliado em 700 mil euros, mas a gente sabe que esse valor também que, que eles colocam aqui é, por exemplo, o valor, se eu não me engano, do Marcelino Moreno, cara, acho que é 5 milhões de euros, né? Então a gente já sabe que o Coritiba comprou 50% por um valor bem abaixo também disso aí. Vamos ver o contrato dele aqui, ó. Vai até 2022, cara. Não, até, 20, até 2024. <laughs> 2022 já era. Até 2024, e final do ano que vem, cara. Isso aí não, cara. Que time que ele tá? Só pra, é o Gamba Osaka? Aham. Uhum. Perfeito. Lá é que time que é É isso aí. É o Gamba Osaka. Gamba Osaka. Querem ver mais jogador aí? Ó, vamos procurar o Marcelino Moreno aqui. Ó. <risos> <risos> ver o que aparece do homem. É, tem aqui o, o, o Caio MRL. É cinco cinco milha, milhas de euros aqui. ó. Marcelino Moreno. O... E, e é nosso. E é nosso. Será que eles estão É por isso revende hoje mesmo. É... <laughs> não dá, né? <laughs> não o pessoal está comentando do Gustavo, outro cara que chega e é titular do Curitiba também. Se chegar, é joga é nossa, na hora. Tá Caio MRL falou do Lautaro Dias do Independente Del Vale. Eu queria que esse jogador viesse, só que esse jogador ele se machucou no mês passado e ainda tá em recuperação. Então ele não tá em plenas condições para jogar ainda. Mas fei, inclusive, fez gol, gol contra o Corinthians na né, Libertadores. Gustavo Henrique, vamos procurar pelo nome certo aqui. E Gustavo Henrique, será que é esse aqui? Não, não é esse aqui. Ah, sei lá, Dani, se o Gustavo <laughs> aí também, mas não, não vai vir que é difícil trazer esse cara aí também. <laughs> ai, ai, quer falar mais é. algum nome aí? Não, me veio me veio uma ideia da gente fazer aquele outro projeto lá, da gente ficar vendo lá no Transfer Market os, os, os jogadores. Podemos fazer, cara, podemos, podemos fazer, fazer no Transfer Market. Eu Bem coisa boa Transfer aí, Market. torcedor vem coisa é, boa aí pessoal vai vai é, seguindo a gente lá na Twitch que vai ter um conteúdo exclusivo para Twitch ao vivo vai ser só na Twitch para esse tipo de conteúdo e vai cair só corte aqui no YouTube Então já vai é, seguindo a gente lá da semana que vem já vai fazer uma propaganda mais forte para a galera é, se inscrever lá no nosso canal da Twitch mas vamos, vamos, vamos preparando e vai vir bastante coisa boa fala Claudião eu te, eu passou um comentário que eu ia ver ali agora se já subiu eu não consigo aqui qual que? Mas falava <laughs> sobre o que aí? Ah, o volantão Luiz Gustavo. Eu não sei ah. onde ele tá, onde é que ele tá? Ah, vamos procurar. Ele aqui. deve estar tá com 35, 36 anos, né, cara? Então, ele, é, o contrato dele ia terminar agora, dia, dia 30 de junho, né? Isso. É, é um jogador que, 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 se tiver em condições físicas, é, é um xerifão interessante ali para volância. 35 anos, bem. né? 35 anos, vamos ver o contrato dele, vai até 2023, ó. Tá acabando é, agora, cara. Daqui 10 dias, ó. É uma oportunidade, talvez, aí, de a questão é convencê-lo a vir, né? Convenceu, ah, é um jogador difícil, interessantíssimo. Oh. Será que é tão difícil convencer um cara desse, cara? E cara, do tem, fechado tem fechado que é ir no atrás, né? Tem que ir atrás. Tem que ir atrás. Alô, foto... seu Arthur! Alô, seu Arthur, vai atrás aí do. Como é que é, eu chamava ele lá? O... Esqueci o nome. Seu Jorge, cara. Vai atrás do seu Jorge aí, bicho. Ah, sobre, ah, o Rodrigo Reva perguntou: é, sobre o Andei, tem algo? O Curitiba ainda está em negociações para a renovação do meio-campo Andei. Então, a gente ainda não tem nenhuma novidade em respeito disso, mas a, a, as partes já estão conversando. O Mauro Cristiano perguntou do Igor Jesus: traria? a gente não tem jogador com a característica do Jesus no, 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 no elenco mas não é a nossa solução não, é. é um jogador que eu traria com certeza mas não é a nossa solução é. Lucas Prato, estão falando aqui Lucas Prato deve estar tá com 60 anos de idade já, cara Quanto, vamos ver aqui. mas fede a gol <laughs> fede a gol concordo fede a gol. 35 anos, boa idade, idade do Cano idade do, do Messi mas não, não joga nesses caras e também tá jogando onde, cara Tá jogando o Vélez. Contrato até 31 de 12 de 2023. Opa, não coloquei na tela para vocês aqui. Aí, ó. É, mas é, ó, é um contrato de seis meses, né, cara? É um jogador aí que. Aliás, se quiserem chamar o modelo pra live aí também, a gente pode ver uns nomes juntos aí. Procurar um. Boa! Um pro Vamos botar pressão nele ao vivo. <laughs> Opa, <cara. risos> O cara que mais é, fala bem da SAF, vem me mandar uma dessa, Claudião, agora? Ué, cara, eu quero contratação, eu só acho que a gente tem que entender o momento do Curitiba também, não é que eu não queira que venha jogadores, eu quero que venha jogadores, né, Thiago? Eu só acho que não, a gente não pode também ser, ser uma análise, então, não levar em consideração situações que a gente sabe que vai acontecer, cara. Então, né... É, a longo prazo aí, o patamar do Curitiba para fazer essas contratações vai mudar, Thiago. Entendeu? É, o Curitiba hoje, o problema do Curitiba não é, é o que o Curitiba oferece além do dinheiro. Mas daqui a pouco, vamos lá, conseguiu manter no, o time na Série A, pegou uma Sul-americana, a contratação ano que vem muda, né? Aí depois você vai subindo de patamar, o padrão de contratação muda, porque os jogadores começam a se interessar em jogar no Curitiba. Né? Aí, por exemplo, o próprio mercado que o Vitor falou de ir lá no mercado equatoriano para pegar jogadores jovens. Hoje, um jogador jovem vai querer vir jogar no Curitiba do, do Equador? Será, né? será que vai querer? Que eu tenho minhas dúvidas. O jogador né? jovem, eu acho que vem. Né? Eu tenho minhas dúvidas, né? Se, se, se ele tiver mercado, por exemplo. Então tem Aí, que. Daí é diferente. É, a questão é, é assim: você tem que chegar primeiro antes de todo mundo e fechar o martelo, o Thiago. Bater o martelo e fechar a negociação Aí sim. vai vir. Tem se o cara tiver uma segunda sondagem, com... tem que ser na no Surdina. Se o cara tiver uma segunda é, proposta, cara, já começa a disputar pelo momento do Curitiba. Mas por isso que o Curitiba tem que tentar chegar muito antes. Tanto que o que o modelo falou de tentar contratar antes da janela, para mim faz todo o sentido. É muito difícil de eles conseguirem. Mas se eles conseguirem, cara, forçar a barra pra fechar e assinar o contrato antes do dia 30 para o cara já vir pro Curitiba e se apresentar é uma baita de uma sacada, por quê? Porque esse jogador, ele conseguiu fechar antes de receber outras propostas. Aqui o Rafael Andrade mandou um superchat pra gente, falou do Carlos Vela, esse aqui é, esse que eu taria. é né cara, esse aqui joga demais. Cara. Esse eu estaria, mas, mas é muito caro, não, não Vamos, não vamos vem. ver aqui, ó. já até coloquei aqui, vamos ver se... Carlos Vela... Mas é, valor... ah, não é tão caro não! Cara, mas eu acho que esse cara tem mercado bom ainda, cara. Ah, é, a questão é a disputa que você vai ter por ele, né? Se você é, for tentar buscar, mas tem, tem que, que tentar, cara. Eu acho que eu, o que não pode deixar abrir mão, Thiago, é de tentar. Eu acho que você tem que tentar sim. todos os bons valores. Né? Se vai ter competição, legal, beleza. Mas o que o Curitiba não pode fazer é tipo assim: ah, o Carlos Vela é muito difícil, eu não vou tentar. Tem que tentar. Mas, cara, esse daí eu acho que é difícil pra caralho, porque ele tem, eu acho, que, acho que ele tem bastante mercado, inclusive na própria Major League Soccer e também no, no futebol mexicano lá também. E o, então... e o Los é Angeles é um dos melhores times da MLS, então é, ele tá bem, tá bem, ele tem uma vitrine boa dentro é. da própria competição. E tem 34 anos, mas mesmo assim, cara, eu acho que ele tem mercado justamente porque, por exemplo, Major League Soccer, a gente já tá vendo que é, é um futebol diferente lá, né? Um futebol mais cadenciado ali, qualquer jogador ali não sofre. É o futebol tanto, de preguiçoso. <laughs> Pô, não ia falar com essas palavras aí, mas mas Carlos Vela não, não tem como aí. É... Bom, querem falar mais algum nome? Puxar mais um comentários? Não vai encerrar aqui, rapaz. Não, o comentário aqui do Bruno Viana: Fake, né? Vitor e Cláudio, vocês aprovam a SAF ter sido comprada por uma empresa fora do ramo de futebol? Muitos torcedores são contra e criticam por conta disso. Preferir uma empresa que tem ramo e experiência, cara. Se os muitos torcedores são contra, eu não sei, porque a votação deu mais de 96% dos sócios, é... e outra, mais de 96%, né, quando... e também tem a questão de que. Se viesse uma empresa que gera, gerisse o clube como um clube satélite, aí sim eu criticaria. Como o, o Coritiba ser, ser, será um single clube, ou seja, é um único clube que a empresa será responsável, então a empresa vai fazer todos os esforços possíveis para que o projeto dê certo, até porque vai ter muitos investidores querendo o retorno desse projeto. Então não tem porquê. É falar a, a, minha, a pergunta é Vitor a, a pergunta que eu faço assim você contra a Saf e criticar a Saf com base no quê? não tenho Bom, que criticar é a, a o que, que a Saf fez até agora oficialmente não ah, mas aí a gente tem, é, não. tem que ver se agora que a Saf está mexendo os pauzinhos dela daí tudo bem eu concordo cara não mas então Tiago porque por exemplo é especulativo que eles participaram é de um monte de coisa antes é especulativo a gente entende que sim a gente enxerga que movimentos que sim, mas é especulativo. Eu posso me basear nas contratações iniciais do que foi feito, que foi só a SAF, não sei. Eu não posso fazer essa análise, tá? É, eu, não, eu não posso a, analisar o trabalho. Eu, por exemplo, eu vi ali que o Yuri igual contratou o Arthur. Eu não concordo com a contratação do Arthur. Eu concordo em gênero legal com você, Yuri. Mas eu tenho base de referência para poder julgar o trabalho do Arthur no Curitiba até o momento? Não, ele foi apresentado hoje oficialmente. Tá? Então, oficialmente, o Arthur está trabalhando no Curitiba a partir desses 30 dias e foi apresentado. Tá? Então, é, entendo quem não concorde com o meu ponto de vista, mas eu não tenho base nenhuma para dizer se a SAF foi uma boa ou não hoje. É, eu vou dar tempo para a SAF trabalhar para poder fazer o meu julgamento. Eu vou analisar o fim da janela para ver se aquele discurso é verdadeiro ou não. Por enquanto, o Curitiba não apresentou ninguém. A gente só vê especulações, a gente sabe que tem jogadores sendo sondados, sabe que tem jogadores é, em negociação. E a única coisa que a gente sabe efetivamente, Curitiba comprou o Marcelino Moreno já com o dedo da SAF. Para mim, foi um movimento muito bom. Então, eu quero ver a janela. Dependendo da janela, eu vou ser o primeiro aqui que vai bater, mas bater forte mesmo. Mas eu quero ver quem que vai ver, quem que vai chegar. Eu não vi nada ainda. Eu só vi jogadores sendo sondados, jogadores sendo negociados, jogadores com nomes que eu concordo com a sondagem, jogadores que eu falei que absurdo, tá olhando, mas para mim eu quero ver todo o movimento. Para mim é, é, não tem nenhum motivo para eu detonar a SAF de momento. É, não sou tão otimista assim. É, vou mandar um abraço aqui pro Vem Pra Cá Curioso, cara. Encontrei com ele hoje aí no, no, no centro ali, cara. Tá sempre no Tô ligado curioso pra saber lives. quem é. é. ele é o Claudinei, cara. Ele é o Claudinei, falou que é a esposa dele que fez esse YouTube, por isso que tá com esse, com esse nome ali, mas um abraço para ele e o Claudinei, trocamos um papo ali é, sobre Curitiba ali, foi bem bacana. O é, que mais aqui? O cara pedindo o Bay Bale. Putz, esse daí tá jogador de de golfe, cara, Isso aí não tem chance nenhuma. Esse já, já se aposentou já. Esse não bastante joga mais de... futebol. O Poveda estão falando bastante aqui. Isso daí seria para mim um excelente nome, cara. Seria excelente nome. Do... Inclusive o Poveda é ele é do Alverca, né? Clube que o Arthur foi, foi dirigente. Então Arthur poderia fazer um, um movimento para tentar conseguir ele, né? O Vitor, o Lisandro Lopes ainda tem negociação com o Curitiba, porque no primeiro momento foi des... é desconsiderado, mas daí o time lá já disse que não conta com ele para a temporada. Será que evoluiu alguma conversa? Por enquanto não evoluiu, mas o, o Lisandro dizem que ele não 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 faz mais parte dos planos do Tijuana para essa temporada, que agora vai começar o torneio clausura da temporada, que é o início da temporada do futebol mexicano. Pois é. é, o Bruno Viana aqui perguntando do Leandro Escoche Palmeiras. O que vocês acham? Eu, eu, o, o, Rogério, eu, eu o Rogério. Eu gostava, dele. O eu gostava dele. Eu gostava dele. Já passou. Eu gostava dele. Não sei como é que tá. Não acompanhei é. o Leandro mais depois, né? Mas era um, Eu gostava dele. Era um jogador que era massacrado, detonado pela torcida, mas era um cara que eu achava interessante. Caramba! Mir mandou pra gente aqui o Nico Lopes. Vou procurar esse maluco aí. Vamos ver. O Nico Lopes está encerrando o contrato lá e não vai ser renovado, né? Sim. Na, no México. Sim. Né? E, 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 não sei se ele está no México. Sei. Tá, mas o contrato dele acabou. É, eu, eu traria. Eu Pô, traria também. Não achei. Nico Lopes jogou no Inter. Sim, ele, eu, eu, eu sei uhum. que jogador que é, mas não estou achando ele aqui no, no Transfer Marketing. É, é, assim. Falaram que em. É, no Cláudio Vinck, lateral direito. Ele jogou bem no Internacional, fez um. um é, jogou bem no Inter. No Vasco, ele fez poucas partidas, mas ele era muito criticado pela torcida. Ele foi para o Marítimo de Portugal. Fez uma boa temporada no Marítimo, só que o Marítimo caiu para a segunda divisão portuguesa, perdeu os playoffs para o Estrela do Amadora. E. É um jogador, mas tem um números muito bons para um lateral. Tem bastante número, número de gols e bastante bastante assistência. Se eu não me engano, são quatro gols e sete assistências. É um lateral direito experiente que eu acredito que, na falta de um lateral direito, possa ser que seja uma boa, uma boa alternativa. É, o Anderson Evangelista perguntando aqui de notícias da Juíza, a gente já comentou, cara, se quiser procurar voltar a nossa live lá, procura quando o Vitor tiver maior na tela ali, que ele falou bastante a respeito... A foi respeito o primeiro assunto. Seus, é, foi um dos primeiros assuntos ali. É, tinha visto um outro nome aqui, rapaz, cadê? É, o Keno, cara, bastante gente comentando sobre o Keno, isso daí é difícil também tirar do, oh, do Flulano. Oh. O que no segundo o que foi procurado pelo Coritiba, né, mas não tem nenhuma, nenhuma confirmação de que isso tenha ocorrido mesmo, de fato. Mas seria um bom nome, né, cara? Deixa Seria, ser um seria, nome. seria. Estão perguntando onde que tá o Rodinei, esse daí deve estar tá ganhando uma fortuna aí fora do país também, cara. Acabou de sair também. Barros, não... cara. esse cara que eu não tinha procurado ainda, vou procurar. <laughs> Barros, Bairros, 38 Bairros. anos, cara? Porra. Não, o, ba o bairro o se aposentou, se eu não me engano. Não, deve ter se é aposentado 38 anos, cara. Tá louco. E cara. Renato Kaiser, pô, Renato Kaiser não dá. Não, ele tá jogando no esportivo Luquenho. Do, do Paraguai. Não. É, o Lucas Bairros já era. Lucas Bairros. Ó, o, o nosso, nosso amigo é... Lucas Petroski, Rodrigo Dourado. Esse não, vai, ah, esse não quer sair do México. Ele ganha, ele ganha bem no México, ele está bem valorizado lá. E possivelmente ele faça o mesmo movimento que fez o Dória. O Dória virou é, cidadão mexicano para disputar a Copa do Mundo de 2026. Mas tem que se classificar, né? Tem que se classificar para a Copa. Entendeu? Não, o México já está classificado. O México já está Ah, é verdade, vai ser. O, mexi... o México Seds, é né? país sede. Uhum. Cara, o Rock Curitiba mandou o um nome aqui, cara. Cadê? Puta, agora vazou. Aqui, ó. Rock Santa Cruz. Cara, eu sempre quis... Lógico, não agora, né, cara? Mas eu sempre quis <laughs> esse cara do Coxa aí há uns 15 anos atrás. Pô, o Coxa ia contratar esse cara aí. Joga pra caramba, mas agora já era. É... O Tyson tá, tá... Como é que tá de mercado ele? O Tyson, ele saiu ano passado do Inter... Eu não lembro daqui onde é que ele está agora, mas uh, o tio, ele postou uma foto que ele está na cidade dele, né? Que é Pelotas. Então, é, possivelmente ele esteja de férias agora. ver aqui. Ou encerrou? Ou não encerrou? Não? Eu acho que não. Acho que ainda não encerrou a carreira. 35 anos está jogando no Paok. No Paok da Grécia. É, ele está na, tá nas férias. Dele. até 2024. Mas esse daí não sei também, cara. Para posição ali, 34 anos. 34 para um volante, eu acho que até vai, cara. Mas 34 pros caras ali na frente, não sei não. Ou para um pro centroavante, talvez ainda dá, mas um cara que tem que fazer uma correria, não sei se é a melhor opção. Estão é, falando do Alan Esvasco, esse daí eu já procurei também, tá na. Está é, bem de mercado ainda, não tem como tirar o homem lá de, das Arábias. Alan Kardec, esse daí, Credo, não. não. Esse daí ia ser um reforçaço pro nosso DM, né, cara? DM, outro pro DM. É. O Borja ex-palmeiras tá no River, né, cara? Esse daí é difícil de tirar. É de sem essa, chance. Né? Dodô Ex-Corinthians. Vou falar todos os nomes aqui vocês comentarem. Dodô Ex-Corinthians. que, que a lembra, nossa audiência tá bom, O que hein? eu lembro é o nosso Dodô. O nosso Dodô, o nosso Dodô tá na Fiorentina. Esse aí seria uma boa também, né? O pessoal criticava o Cresceu demais, né? Depois que foi para a Europa. Ó, vou mandando os nomes aí que a gente vai comentar todos, mas Claudião, antes que eu me esqueça. <laughs> vamos lá. Alticlin, <laughs> Alticlin o segundo Lar do Autista. Precisou de atendimento especializado? Entra lá em contato no 3224-1360. Que a equipe vai te acolher da melhor maneira possível. E é com os cliques. Clique em consórcio, consórcio que você sempre quis, manda mensagem lá no 992231500. Estamos tamo com um grupo novo de imóvel aí com 12% de desconto, falou que viu a propaganda no meu Curitiba, contratou o consórcio, vai ganhar um brinde especial lá, um copo da Stanley. Maravilha, é, tinha visto um nome aqui, rapaz, cadê? Puta, agora passou aqui. O Cazu, já tô, tô falando já, do Cazu, aqui, tá já louco. tô falando, já tô zoando aqui, já colocaram o Gonzalo em Ih, de e Dengue, é. <laughs> Bernardo, aqui, o Alegria nas Pernas. Por onde anda o Alegria nas Pernas? Vamos procurar por é. onde? O, nas aqui. o Everson falando que o Vasco tá de olho no Lanzini, é porque o pessoal da diretoria lá de futebol do Vasco assistiu a nossa live de sugestões, cara. Daí o Vasco tá, tá indo atrás dos nomes que a gente colocou lá, dos 30 nomes que a gente trouxe. Você, a será gente deixou? também não viu, cara? Que é, espero gente... que sim, né, cara? Lanzini termina o contrato daqui a 10 dias. Olha aí. O que a gente recheou o Scout dos outros times também é brincadeira, viu? Agora, o Yuri aqui, dura que <laughs> tem mercado pra cara. Opa, não é o Yuri. É o Rodrigo que mandou pra gente. É Everton Ribeiro, esse daí, tá, é, cara. Eu... Tá negociando a renovação com o Flamengo. É, mas. Porra, podia vir, E também né? tem outros clubes. E tem mercado é... do Corinthians lá, e tem chance é, de. E tem mercado também. onde ele quiser aqui no Brasil, é. né? E tem tem é Corinthians exato. aí também na jogada, show difícil. Pois é. Lucas Olá, Mendes, um espra... Ander, esse aí tá velho também. Cara. Esse aí a última vez que eu vi ele tava no time da Arábia, algo assim, Mirados Árabes. Ah, mas o Lucas Mendes ele tem, não sei se seria a nossa solução. A gente precisa de, de, de zagueiros de velocidade. É Lucas Mendes está no final da da carreira, não é um zagueiro mais até foi mais veloz na, no início da carreira. Hoje é um jogador que não não agregaria. É, 32 anos, está jogando na Arábia. Jogou 100% das partidas como titular. Aí, é, tá em atividade Sério. ali. Agora com o Tiagão ali também, não, não sei se a contratação ali do, do Lucas Mendes seria a, uma boa. A prioridade hein? agora da, da diretoria do Coritiba não é mais zagueiro. Agora é um centroavante, um volante e lateral direito. Cara, e, o Cuejar está onde, cara? Tá na Arábia também, né? Cuejar tá no Al Hilal. Não, não, confundi. Ou é? Tá no Al Bilal, não é? Al Hilal. Al <laughs> ai, ai, ai. A gente se diverte pelo menos aqui, ó. Cuejar. Al Hilal. Isso. Ali, ó, tá no Al Hilal mesmo. Cara. Mas, tem, mas tem mercado, tem mercado fora é. e. Mas é. ele, não, ele, não, ele não foi especulado no Corinthians? Foi especulado no Corinthians? É. É, foi especulado em outros times da Série A também. Tem que trazer o Felipe Coutinho, o Lucas Moura. Quem mais que a gente pode trazer também? Firmino. O Firmino. Aí eu acho que trazendo só esses três já resolve, não resolve, Thiago? Porra. A gente vai o resto se do time é o time master do Liverpool? que <laughs> você teria alguma dificuldade em aceitar isso? Nossa eu, nossa, eu aceitaria fácil. <risos> <risos> Cantaria o. E Never Walk Alone no Couto Pereira. Porra, cara, tô falando aqui do mosquito. Esse daí eu não queria nem de graça, cara. Não, não saiu pela porta dos fundos, não tem direito de voltar, cara. É, Verdade. Porque... Meu Deus, já, a galera já tá já tá pirando a cabeçona aqui. Não, já estão já os nomes ali repetidos pra caramba. Cafu. <laughs> Os caras são criativos Arthur, também. volante do Liverpool, tá onde é o Arthur, cara? Eu não sei onde tá O Arthur, ele A última vez que eu vi Ele tava na Juventus Arthur? Deixa eu ver Arthur Melo? Tá no Liverpool? Ele tá no, Liv... é, ele tá no Deve Liverpool Deve ter um contrato com o Liverpool, né? De emprestado Vai. E... É, tava na Juventus, agora está voltando de, de empréstimo aí. Isso. É fim de empréstimo. Então tá voltando pro Liverpool. Ah, pô, esse daí. É caro pra caralho também, né? É difícil trazer um jogador desse, valendo 15 milhões de euros ali. Só se negociasse muito bem esse empréstimo aí também, não sei se. Deve ter uns 19 times na frente aqui no Brasil para contratar esse cara aí também, né? Iago Maidana, é não, Iago Maidana não seria bom? Seria excelente. Seria. Eu gosto do futebol do Iago Maidana. O Jonas, tô mandando aqui Jonas. Será que é aquele atacante? Será que está vivo ainda, cara? O Jonas já não aposentou. Ele aposentou já é já comentarista, né? não é? Se aposentou. É, já foi se aposentado. Né? Jonas aqui. Não. não se Emerson zagueiro, artilheiro. Os caras cara já estão atirando para tudo que é lado aí, bicho. Não. Eu, vi o, eu vi o pessoal perguntando se o Davi ainda joga. O Davi. Cara, tava, esse aposentou. Davi que a galera pedia, esse Davi, né, cara? Eu não era um dos que pedia. Cara, eu dele. gostava do futebol dele, hein. Ah, eu gostava. Nossa, mas passou. A era bom. Dele. E ele é coxa, porque eu acompanho ele no Instagram, ele assiste todos os jogos do Curitiba. É. O Dante? Será que é o zagueiro? Ah, esse daí acho que não. É o cara. zagueiro. É, o Dante foi escolhido um dos melhores zagueiros da Liga Francesa nessa temporada. É? O, jo o Joel Hansel. Cruel? Por onde anda o Joel, cara? Vamos pra... <risos> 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 Vou fazer uma live só disso, <laughs> Tá no buraco. <laughs> Joel Cruel. Né? Puta, tem tanto Joel aqui que é difícil. Como que era o nome dele completo? Que eu vou procurar aqui. Vão falando aí que eu vou procurar. Procura Joel, Joel Cruel, que é capaz de achar. Não, Joel Cruel era o outro, né, cara? Joel não, Coel, era, era ele. Era ele? Não, mas acho que tinha um outro Joel Cruel, não tinha? Ó, Joel tagueu tá, tem... tá, tá, tá Vamos ver. Tá Tá jogando. Acho que nem tá jogando mais bola, cara. Deixa eu procurar no transfer market aqui que não. Que, que cara, que ele tá no Azen, é. Arábia Saudita. Achei o vagabundo. 29 anos, cara. Olha lá. Camaronês, 71% dos jogos como titular mas também um 14 jogos agora. e um golzinho só um gol. <laughs> aí você me complica seu Joel já <laughs> era aquelas coisas né cara é, é, deve é ser que, até a é segunda que... divisão da, da Arábia fechar aí. o túnel do Vechar E falar aqui você não pula mais então eu não faço mais gol <laughs> Gerar, daí não dá. Ai, ai. Ah, chega, né, pessoal? Senão vamos. Chega. Tá louco, vamos pra nada aqui daqui a pouco. Foi uma live legal, hein, cara? galera que gostou aí também. E vai ser umas lives assim que vai ser no, no, na Twitch lá, que eu vou ficar vendo umas besteiras lá, o pessoal o dia inteiro. E se der pra aproveitar alguma coisa, sai corte no, do, pro YouTube, cara. Vai ser bem bacana. <laughs> então, quero agradecer aí, Vitor, primeiramente, e Claudião, valeu por mais uma live aí, rapaziada. Valeu, Tiagão vai, vai, vai embarcar para Poá? Cara, meus pais vão, né? Já compraram passagem ainda faz tempo, cara. Vamos, vamos dar uma procurada aí. Quem sabe não, não aparece Mas eu acho que vou sim, cara. Vou sim, agora você tá me convencendo aí. Ainda mais depois saiu aquela vitória na quinta-feira, lá a gente tem que ir para Porto Alegre. Vamos, vamos dar um jeito de ir. Mas é isso aí, galera. Deixa o like aí, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, que vai ser... Sempre tem novidades aqui, inclusive vai ter uma live nova talvez essa semana aí, pessoal. Fiquem espertos aí, que a gente vai avisar no, no nosso Instagram lá, mas acho que vai ter uma livezinha à tarde aí, aquela... Boa livezinha remunerada para você escutar aí no conforto do seu trabalho. Vai ser bem legal e bem é interessante. A live do, é a live do alttab A live do alttab Vamos fazer um teste aí, ver se o pessoal gosta aí. Daí com o Rogério, que também consegue uns horários alternativos. Inclusive o Rogério não tá participando nas terças-feiras agora, porque ele tá atrás de informação. Esse é o horário do, do, do Rogério conseguir informação lá também. Um abraço para ele, vai ver essa live depois. Isso aí, galera. Um abraço. Quinta-feira, faz o check-in e vamos pro Colton aí, rapaziada.